does. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. S-D-E-S, that's the part you always show. You're too curious. Maybe you should take it slow. Começa a dívida. Eu tirei um tempinho do tempo agora para a Polícia Penal do Ceará, já vim para a Polícia Penal do Piauí. Eu prometi que hoje viria aqui para fazer uma clarificação na tua mente sobre os pontos fortes e sensíveis do conteúdo da Polícia Penal do Piauí. Então, os próximos 30 a 40 minutos vão ser de entrega surreal ao conteúdo de direito administrativo da Polícia Penal do Piauí. Agora, claro, você tem que ficar esperto numa coisa. Eu não vou ficar falando lentamente. Eu vou falar rápido, igual ontem. Se ontem você recebeu uma estrutura impecável de revisão para constitucional, hoje eu vou entregar a mesma coisa para administrativo. E você não pode esquecer de algo muito mais importante. Tudo isso marca o lançamento oficial do último tiro Polícia Penal do Piauí. Realmente é o último tiro que você vai dar nesse edital.
cuja prova vai acontecer no dia 28 de abril. Inclusive, nós vamos estar em Teresina no dia 27 de abril para fazer a mega revisão de véspera presencial. Olha, eu já quero iniciar aqui dizendo para você que todos esses alunos que estão aqui foram primeiros lugares nos concursos que fizeram. Por exemplo, terceira colocada geral na PMPB foi nossa aluna. Primeiro colocado geral na PMPE foi nosso aluno, o Jefferson, está aparecendo aqui. Primeiro lugar geral da Polícia Militar do Ceará foi nosso aluno. Primeiro lugar geral do último concurso da PP Ceará foi nosso aluno, o Bruno. E a primeira colocada geral foi a Larissa. Então, meu caro, olha para mim. Não existe outro caminho a não ser os últimos tiros ideais com materiais de flechas e guias em revisão final. E a gente está entregando isso para você, e te mostrei ontem, com investimento máximo. Agora ele vai acabar hoje, 23,59. Então, se você não pegar hoje, 23,59, você não pega mais. A gente uniu o último tiro PP Piauí, que são as apostas finais no quadro para sua prova, né? Todo escalonado, em flashcards e guias de consulta rápida. Creio eu que muitos de vocês acompanharam ontem a transmissão que nós fizemos, inclusive uma aula demonstrativa sobre como é o último tiro. E tem aí a mega revisão de véspera presencial, né, cara? Nessa mega revisão de véspera presencial, em Teresina, você vai receber uma camiseta como essa aqui, ó, que eu tô mostrando pra você agora. Fecha a cara e vai na frente, e dá trabalho de ser foda atrás. Você vai receber uma pulseira como essa aqui também, tá? No credenciamento. E você vai receber um material como esse aqui, um material de mega revisão de véspera, onde você tem acesso a milhares de flashcards e guias de consulta rápida, além de questões da banca no CEP. Então, tudo isso aqui você vai receber ao adquirir o ingresso. Só esse ingresso, ele custa hoje 147. E só o último tiro custa 197. O que foi que a gente fez? A gente reduziu tudo. Juntou os dois e deixou tudo por 197. Então, tá de graça, pô. É um presentaço que a gente tá te dando. E para você adquirir, você só tem uma chance. É até 23,59 de hoje. Se você não pegar até 23,59 de hoje por 197, que é 10 vezes de R$ 19 no cartão, sem juros, você vai pegar muito mais caro depois das 23,59. Para isso, basta você encostar a câmera do seu celular nesse QR Code e aproveitar essa chance de ouro que nós estamos gerando, criando para você a partir de agora. A junção do último tiro PP Piauí, mais a junção da mega revisão de véspera presencial da Polícia Penal do Piauí. Inclusive, já temos o local. Não sei se tem algum QR Code aí mostrando o local, alguma foto aí mostrando o local. Se não tiver, é o Bluetooth. Foto não tem, não. Bluetooth, é no Bluetooth, tá? O hotel Bluetooth fica lá no Rio Poti, em frente ao Rio Poti, hotel próximo ao shopping center lá, um dos melhores shopping centers de Teresina, um hotel 5 estrelas, muito top, muito massa, um local muito agradável, o local onde nós faremos a nossa mega revisão de véspera presencial da gloriosa Polícia Penal do Piauí. Galera, não perde por nada. Lembrando que hoje também está sendo divulgado, e eu estou num evento concomitante que eu vou já entrar, para a Polícia Penal do Ceará. PP Ceará vem aí, tá? Então dê uma treguinha lá para entrar aqui e falar da Polícia Penal do Piauí. Você não pode perder a possibilidade de estar conosco. E dá para fazer os dois, porque a prova da PP Ceará vai acontecer lá para julho e a prova da PP Piauí já acontece aqui daqui a 15 dias, cara. Então você tem como pegar, focar nessa reta final de forma estratégica para a prova da Polícia Penal do Piauí e depois cair para dentro só da PP Ceará. Você sendo cearense, você sendo pernambucano, potiguar, você sendo maranhense, piauiense, não interessa onde você está. Está no Nordeste, está no Brasil todo. Você vai fazer a prova da PP Piauí? Então você precisa estar conosco aqui. Então, ó, eu vou chamar pela uma das últimas vezes. Se você quiser receber esses professores todos que estão na tua tela aqui, ó, fazendo as melhores flashes e guias com as melhores aulas e admoestações, você vai encostar a câmera do seu celular no QR Code, você vai pegar esse combo máximo, que é o último tiro PP Piauí, revisão só com flashes e guias, mais a mega revisão de véspera presencial em Teresina, onde você vai receber camiseta, pulseira, você vai receber um material de apoio que é inquestionavelmente incomparável e você vai poder receber o que há de melhor na sua reta final de preparação para esse concurso, tá? Apenas 10 vezes R$ 19,70, chance de ouro, eu não vou mais te chamar para essa oportunidade, beleza? Eu já peço a você que deixa o like no vídeo, eu já peço a você que compartilhe essa transmissão com 3 pessoas, joga para mais gente agora, avisa que nós estamos aqui para fazer agora um raio de 360 graus naquilo que interessa de mais efetivo para o concurso da Polícia Penal do Piauí em Direito Administrativo. Lembrando que eu coloquei um material demonstrativo para vocês, vai subir um material oficial muito maior, vai subir uma aula exclusiva muito melhor do que essa demonstrativa que eu vou fazer dentro do último tiro. Então, isso aqui que eu estou fazendo aqui nada mais é do que uma demonstração do que você vai encontrar dentro do último tiro da PP Piauí, tá certo? Beleza? Deixou o like no vídeo? Vamos lá, pessoal, deixa o like no vídeo, deixa o like no vídeo. Não tira o pedaço de deixar o like, não é verdade?
deixa o like no vídeo, compartilha com 3 amigos. E vamos começar agora, já na tela aqui, ó, os flashcards. Começando pelo princípio da impessoalidade. O que diz o princípio da impessoalidade? O princípio da impessoalidade estabelece a imparcialidade na defesa do interesse público, excluindo preferências ou aversões pessoais ou partidárias. Qual é a pegada de chave que você tem que ter aqui, ó? Determina que o administrador tem como dever servir todos os brasileiros sem fazer nenhum tipo de aversão pessoal ou partidária. A grande sacada do princípio da impessoalidade, que é um dos princípios da administração pública, galera, e cai tanto ele nas provas da NUCEP, sabe por quê? Porque ele traz duas bases. Eu queria que você ligasse essas duas bases aqui quando se falasse de princípio da impessoalidade. Você ligasse primeiro a base da finalidade, e a finalidade do ato administrativo é o interesse público, certo? E também a questão ligada ao concurso público dentro dessa finalidade. Então, por exemplo, o concurso público era um exemplo máximo de princípio da impessoalidade, tá? O concurso público. Uma outra base fortalecedora do princípio da impessoalidade são as licitações públicas. A necessidade de existir procedimento de licitação. Porque o princípio da licitação, né, as regras de licitação, elas confirmam a existência do princípio da impessoalidade. Então, só existe o princípio da impessoalidade porque existem as regras, por exemplo, das licitações e a regra que obriga concurso público. Caso contrário, o gestor nem sequer faria concurso público. Você me entende, sim ou não? Então, olhe para mim aqui e diga, entendeu, sim ou não? Vamos lá, 2. O que diz o princípio da moralidade? Atuar com ética, olha as palavras-chave, ó, ética, com integridade de caráter e honestidade. São as 3 palavras-chave essenciais que a NUCEP cobra acerca do princípio da moralidade. Aí o pega-chave de hoje é o qual aqui, ó? O princípio da moralidade serve como um alicerce contra a corrupção e o mau uso do poder público. Isso a NUCEP cobra. Então, quando eu falo do alicerce anticorrupção, eu falo do princípio da impessoalidade ou da moralidade? Eu falo do princípio da moralidade. E aí, claro, você tem que lembrar que os princípios que regem a administração pública direta e indireta, em todas as suas noções de poderes, são os princípios do artigo 37, mais os princípios implícitos que estão subentendidos na Constituição Federal. Eu tenho legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade e eficiência. 3. O que é que diz o princípio da autotutela? A administração pública poderá rever seus próprios atos, anulá-los ou revogá-los. Eu colocando aqui os princípios principais que mais caem em provas da NUCEP. E esse da autotutela é um princípio muito cobrável em provas da NUCEP. Entenda, a autotutela é diferente de tutela. Enquanto a tutela também pode ser chamada de controle finalístico, que é essa relação que pode existir entre os entes políticos, ó, perceba, existem entes políticos da administração direta. Existem entes políticos da administração direta. Quem são esses entes políticos da administração direta? União, estados, Distrito Federal e municípios. Esses entes políticos, a linha A, pode descentralizar poder. É o fenômeno da descentralização de poder e dá origem às entidades administrativas, tá bom? Essas entidades administrativas, cai muito na sua prova de direito administrativo, vão ser quem? Regra da fase, né? Fundações, autarquias, sociedades de economia mista e empresas públicas. Elas aqui, elas não devem obediência a esses entes políticos. A relação que existe dessas aqui com essas aqui é uma relação de controle finalístico, tutela ou supervisão ministerial. Controle finalístico, tutela ou supervisão ministerial. Entendido, sim ou não? Então, chamou de controle finalístico, eu chamou de tutela ou eu chamo de supervisão ministerial. A autotutela é diferente, galera. Quando eu falo de autotutela, eu estou ligado a 2 súmulas do STF, que é a súmula 473 e a 346 do Supremo Tribunal Federal, que praticamente juntas dizem que a administração pública vai poder anular seus atos quando eivados de vício que os tornem ilegais ou revogá-los por motivo de conveniência e oportunidade, respeitados os direitos adquiridos. Então, vou poder ter a anulação ou vou poder ter a revogação. Tá entendido, sim ou não? Beleza? Isso pode cair na sua prova. É a cara da NUCEP também. A gente percebeu isso. Por isso que quando tem ouro em pó no material, pega a chave, é porque realmente aquilo ali já caiu em outras provas. Ó, ponto 4 aqui do direito administrativo, concorde comigo e veja. O que diz o princípio da indisponibilidade do interesse público? Outro princípio pode ser cobrado. A administração deve realizar suas condutas sempre velando pelos interesses da sociedade, mas nunca dispondo deles. Ou seja, dispor como se fosse deles. O que é o princípio da indisponibilidade? É aquele que o gestor não pode dispor da coisa pública como se fosse dele. Então, se eu sou o motorista da administração, passei no concurso, eu não posso pegar o carro e agir para meu benefício próprio, pô. Tem que ser o carro da administração pública, a viatura da administração pública tem que estar a serviço da disposição do povo.
e não à minha própria disposição. O nome desse princípio é o princípio da indisponibilidade do interesse público, tá bom? 5. A administração direta é dotada de quê? De autonomia administrativa, financeira e política. Os entes da administração direta são de direito privado? Não. São todos de direito público. Então, União, Estado, Distrito Federal e Município são entes de direito público. 7. A descentralização ocorre por outorga, também chamado por serviço ou por colaboração. Qual é a forma de investidura das agências reguladoras? Por indicação do presidente da República, com aprovação da maioria do Senado após uma sabatina. O que é a forma do ato administrativo? É a maneira regrada de como o ato deve ser praticado. O que é o motivo do ato administrativo? É a situação de direito que autoriza ou exige a prática do ato administrativo. É o porquê do ato. Então, qual é o motivo que fez, por exemplo, que o ato administrativo acontecesse? Ato administrativo, pessoal, é uma das mais tendenciosas questões da sua prova de direito administrativo. Você tem que levar para a prova, pelo menos, o conceito de ato administrativo, os atributos do ato administrativo, os requisitos ou elementos do ato administrativo e o desfazimento do ato administrativo. Você tem que levar isso, pelo menos isso aqui para a sua prova. Então, assim, se eu pudesse te dar uma aposta para a prova do Polícia Penal do Piauí que vai ter no dia 28 de abril, eu te diria, irmão, estuda isso. Conceito, atributos, elementos ou requisitos e desfazimento. Quando eu falo do conceito, é uma manifestação unilateral de vontade da administração pública capaz de criar, resguardar ou extinguir direitos. Quando eu falo de atributos, eu falo da famosa regra do PATE. Presunção de legitimidade, ato executoriedade, tipicidade e imperatividade. Quando eu falo dos requisitos ou elementos, eu falo do tão famoso COF, FO, MO, OB. Competência, finalidade, forma, motivo e objeto. E quando eu falo do desfazimento, eu falo principalmente de dois cenários. Eu falo do cenário da anulação do ato administrativo ou da revogação do ato administrativo. Existem outros dois que não caem tanto nas provas. Dá no CEP, como é a questão da cassação do ato administrativo, mas que também pode ser uma forma de desfazimento, versus a caducidade dos atos administrativos. Então, existe anulação, revogação, cassação e caducidade como formas de desfazimento, de desfazer o ato administrativo, tá certo? Ô, Lucas, me diz uma coisa, cara, quais são os requisitos do ato administrativo que são discricionários? Eu te digo, o motivo e o objeto são discricionários, tá? Então, o motivo e o objeto do ato administrativo são discricionários. Aí não é objetivo, não. É objeto mesmo, beleza? Só para retificar a tempo. Motivo e o objeto são discricionários. Show de bola? Muito massa. Vamos lá. O que são atos vinculados? Os atos vinculados são o que o administrador não tem liberdade de escolha, ou seja, ele não pode se utilizar de juízo de conveniência e oportunidade. Quando eu falo dos atos vinculados, são aqueles que têm que seguir o que está na lei pronto. Beleza, quais são os atributos do ato administrativo? Presunção de legitimidade e veracidade, imperatividade, autoexecutoriedade e tipicidade. Quais os 5 elementos do ato administrativo? Competência, finalidade, forma, motivo e objeto. O que é o poder de polícia? É a atividade do Estado, que consiste em limitar o exercício dos direitos individuais. Olha o exemplo do pega-chave, que foi um exemplo de prova no CEP. A aplicação de multa de trânsito, interdição de estabelecimento comercial, seria um exemplo clássico de poder de polícia, tá bom? Ô Lucas, o que é o poder vinculado? É aquele cujo administrador não tem mais de escolha. Nesse caso, é obrigatória a prática do ato, certo? Então, o poder vinculado ele é muito parecido com o ato administrativo vinculado, porque eu só tenho um caminho para surgir. Eu só tenho um caminho para seguir. Não existe um outro caminho. Se eu tenho 2, 3, 4, 5 opções de caminho, eu estou diante de um ato discricionário e não de um ato vinculado, tá bom? O que é o poder discricionário? O administrador tem liberdade em sua decisão. Admite-se juízo de valor, bem como análise de conveniência e de oportunidade. Então, toda vida que eu tenho análise de conveniência e oportunidade, entre fazer de um jeito X ou fazer de um jeito Y, eu estou diante do poder discricionário. A licitação se destina a quê? A seleção da proposta mais vantajosa para a administração e a promoção do desenvolvimento nacional sustentável. Olha que importante, até porque se conecta com os temas que nós estamos falando, né? Sobre o princípio da impessoalidade. Quando eu falei do princípio da impessoalidade, pode ter a finalidade no concurso público ou nas licitações. Então, saber para que serve uma licitação é importante também nas provas da NUCEP, especialmente na prova que está chegando aí. 19. O que deve ser observado na lei de licitação pública? Além dos princípios gerais da administração pública, devem observar os princípios próprios da licitação. O que é a licitação dispensada? A própria lei determina que não se deve ser realizada a licitação. Bora para os guias de consulta rápido? Bora continuar aqui, ó. 1.0. A lei de improbidade administrativa
alcança a administração direta e indireta de qualquer dos poderes em todos os entes da federação. É importante que você perceba sempre que a gente faz os flashes e os guias. Os guias, essas palavras vermelhas aqui, elas já apareceram em provas da NUCEP, então elas já foram alternativas de provas. A gente faz as adaptações e faz ali um estilo de resumo focado só na banca organizadora. Você nem se preocupe, isso é a linguagem da banca. A gente tem a obrigação, a gente coloca a nossa conta em risco sobre isso, tá bom? 2.0, para configurar ato de improbidade, leva-se em conta somente condutas dolosas, ou seja, falou de improbidade, tu esquece a culpa, cara. Falou de improbidade, tu lembra do dolo. O dolo é a intenção de produzir o resultado. 3.0, a divergência interpretativa de lei não configura ato de improbidade, baseada em jurisprudência, mesmo que a posteriori não prevaleça, ou seja, a divergência interpretativa de lei não configura ato de improbidade. Não é improbidade o fato de divergir da lei, tá bom? É isso que quis dizer aqui a banca organizadora. 4.0, herdeiros e sucessores reparam pelo ato de improbidade até o limite do valor patrimônio transferido. Isso é uma questão constitucional. É uma questão constitucional. Até o limite do valor do patrimônio transferido, eu respondo se eu sou sucessor. Então, se o meu pai cometeu um ato de improbidade administrativa quando ele era agente público, por exemplo, e ele faleceu e foi pagar, ele deveria ressarcir o erário, eu vou responder. Desde que ele tenha me deixado a herança, eu vou responder até o limite do valor do patrimônio transferido. Deu para entender, senhor, não, senhoras e senhores? 5.0, aquele que representa sabendo o fato ser falso, comete crime punido com detenção e está sujeito a multa e indenização. Lembrando, isso que é importante aqui porque já caiu em prova da NUCEP, a pena de detenção é uma medida punitiva aplicada a crimes considerados menos graves, com pena mínima de 15 dias e máxima de 3 anos. 6.0, quando a administração direta presta seus serviços como próprio titular da atividade, dizemos que a atividade está centralizada. Descentralização administrativa ocorre quando outra pessoa que não a própria administração direta exerce a atividade, podendo ser administração indireta ou particulares. É interessante também que eu vejo 8, quando a descentralização ocorre mediante delegação, o Estado transfere a execução do serviço público por contrato ou ato. A pessoa delegada presta o serviço em seu nome e por sua conta em risco, sob fiscalização do Estado. 9.0. O poder discricionário possui margem de escolha, ou seja, falou de discricionariedade, você lembra de conveniência e oportunidade, são as palavras que mais aparecem na NUCEP. Falou de vinculado, você fala de lei em sentido único. Falou de discricionário, repito, margem de conveniência e oportunidade. 11.0, o poder hierárquico permite, essas palavras já apareceram em prova, edição de atos administrativos ordinários, delegar e avocar competências, dar ordens e fiscalizar subordinados, organizar a estrutura interna da pessoa jurídica. São as características que mais aparecem em provas da NUCEP sobre poder hierárquico. Quais as características que mais aparecem em provas da NUCEP sobre poder de polícia? O poder de polícia visa proteger a coletividade, baseado na supremacia do interesse público sobre o interesse privado. Abuso de poder, atuação, excesso de poder é fora dos seus limites. Você tem que entender o seguinte, ó, isso daqui eu faço questão até de realocar no quadro com as canetas azul e vermelha. Vamos lá. Quando eu falo de uso de poder, isso é regra, cara. Eu falo de uso de poder, essa é a regra. Por que que eu dou uso de poder para um agente? Para ele poder realizar bem os atos administrativos. Só que acontece que quando eu dou muito uso de poder, há necessidade de eu ver se o cara não abusou do poder. Aí surge uma mácula, que é o abuso de poder. Dentro desse abuso de poder, nós temos que ficar aqui a pé, porque o abuso de poder ele pode se configurar em algumas modalidades. Eu posso ter o excesso de poder, eu posso ter o excesso de poder, certo? Excesso de poder. Eu posso ter o desvio de poder. Eu posso ter a função de fato. E eu posso ter a usurpação de função. Tá bom? Então, o que é o excesso de poder? Quando a gente ultrapassa dos limites impostos pela lei. Isso é o excesso de poder. O que é o desvio de poder ou desvio de finalidade? É quando a gente desvia o seu olhar do ato administrativo que ele queria. Ele tem uma finalidade que é beneficiar o interesse público no ato administrativo. Ele desviou, então fudeu, cara. Se ele desviou, ele cometeu abuso de poder. Tanto que é um vício no elemento do ato administrativo chamado elemento da finalidade. Função de fato e usurpação de função são muito parecidas. A diferença é que a usurpação de função, por sua vez, é quando o cara nem é agente público, nunca passou no concurso público e age como se fosse. Já a função de fato, o cara passou no concurso público, só que ele não está lotado naquele cargo para o qual ele agiu. Por exemplo, se eu fiz concurso para a Polícia Penal do Piauí, mas estou na área administrativa da PP Piauí e começo a agir como se policial fosse, eu estou cometendo uma função de fato ou uma usurpação de função? Uma função de fato.
que é também uma das modalidades do abuso de poder. Uma outra modalidade que então poderia acontecer, ela é muito simples, que é a omissão de poder, que é quando você se omite de realizar aquilo que a lei manda, né? Omissão de poder também é uma forma de abusar do seu poder. Isso cai nas provas da ANUSEP. Olha o que é que já caiu, ó. A confusão entre abuso de poder com abuso de autoridade. Você não pode confundir abuso de poder com abuso de autoridade. O abuso de poder, ele se manifesta através do excesso de poder, ocorrendo quando um agente atua além da sua competência legal. Já o abuso de autoridade, por outro lado, ele é tipificado como crime dentro do Código Penal. Tá certo? 14.0. Os atos administrativos estão sob prerrogativas de direito público. Isso é importante que nós observemos. Classificação dos atos. Eles podem ser gerais, atinge todo mundo. Individuais, atinge pessoas determinadas. Eu posso ter constitutivo, que é aquele que modifica, ó, palavra-chave, modificar ou extinguir algo no mundo jurídico. Declaratório, reconhecer direitos existentes. Essas palavras-chave aí são palavras preponderantemente importantes para o registro na prova. 17. Os atos podem ser avocados, ou seja, tomados para si, dos subordinados, e tempo determinado em casos excepcionais. Os princípios da administração pública servem para nortear o sistema jurídico da administração pública. Entre os princípios, não há hierarquia nem prevalência de um sobre o outro. A administração pública somente atua dentro do que a lei permite. Legalidade stricto sensu, sentido estrito. Praticar ato não previsto em lei o torna ilegal. O processo administrativo consiste na sequência de atividades realizadas pela administração pública com o objetivo final de dar efeito à lei. O processo é regulado pela Lei 9784 e é chamado de Lei de Processo Administrativo no Brasil. Essa lei também se aplica às entidades da administração indireta e aos demais poderes, desde que no exercício da função administrativa. Essa lei tem um caráter subsidiário em relação aos processos administrativos já existentes no Brasil. Cuidado. Eu fiz questão de colocar isso porque a ANUSEP diz que a lei 9784 e 99, que é a lei do processo administrativo federal, ela é tipo a regra geral. E ela não é. Ela tem caráter subsidiário aos processos administrativos que já existentes. Por exemplo, se na sua cidade tem um processo administrativo já existente, então ele vai ser aplicado para as condutas administrativas processuais que ali acontecerem. Excepcionalmente, quando não existir alguma ou tiver uma brecha ali naquela lei, é que eu vou tomar emprestado a lei 9784 e 99. Então tem uma palavra que você tem que conectar à sua prova de concurso sobre a lei do processo administrativo, é que ela é subsidiária. Ela é subsidiária, deu para entender? 24, órgão é a unidade de atuação integrante da estrutura da administração direta e da estrutura da administração indireta, órgão público. Órgão público formado por desconcentração de poder. Agora vamos ver como é que a banca do teu concurso cobra questões, meu caro. São elementos do ato administrativo, exceto. Vamos lembrar dos elementos aqui? COF, FOMOB. COF, FOMOB. É, então qual seria o gabarito? Né? Competência, finalidade, forma, motivo e objeto. Gabarito já tem aqui, né? Só que ele quer o exceto, ó. Ele quer o exceto, pô. Então o motivo tá aqui. Forma está aqui, sujeito competente está aqui, objeto está aqui, só soltou uma ambiguidade. Então, assim, agora sim, é D de dado. O exceto é D de dado, né, ok? 2. Questão da ANUSEP. Um agente público fiscalizando determinado estabelecimento verifica que alguns alimentos estão em situação irregular. Além disso, as condições de higiene não são adequadas ao desempenho normal da empresa, apresentando, assim, sérios riscos à saúde dos clientes e à dos vizinhos. Por esse motivo, o agente determina a interdição do local até que as irregularidades sejam sanadas, condicionando a reabertura à vistoria oficial dos agentes públicos competentes. Nesse caso, existe a aplicação do princípio que rege a administração pública, que é o denominado princípio da... Hein, pessoal? Princípio da... Hein? Olha aí, pessoal. Olha aí. Um agente público fiscalizando determinado estabelecimento verifica que alguns alunos estão em situação irregular. Além disso, as condições de higiene não são adequadas ao desempenho nacional. Assim, sérios riscos aos clientes. Por esse motivo, a gente determina a interdição do local até que as irregularidades sejam sanadas. Isso aí vai ser reabertura de vistoria. E aí, qual é o princípio que está sendo feito aí? Princípio da publicidade? Princípio da moralidade? Princípio da impessoalidade? Princípio da autotutela? Ou princípio da capacidade? Lembrando, ó, que todo o gabarito de vocês está aqui embaixo. Ó, tem todo o gabaritozinho aqui. A galera que fica pedindo o gabarito. 2D, beleza? Tá fácil, né, pessoal? Então, gabarito ali, todo mundo já pegou, né? Ou não? 2D, é claro que é autotutela. Por que é autotutela? Que é a competência que se tem para analisar
e fiscalizar os atos administrativos realizados. Fiscalizar os atos administrativos realizados. Galera, essa foi só uma demonstração do que a gente pode entregar para vocês. Tem aí no finalzinho o gabarito completo de todas as questões. Vocês podem resolver essas questões que reafirmam o que eu expus para você. Claro que a gente vai ter aulas gravadas com base no quadro, nos flashes, nos guias e nas questões dentro do último tiro, cada professor com seu módulo. E realmente é a melhor formatação de revisão final para a prova da PP Piauí, tá bom? Eu te convido então a ficar agora nos exercícios, que eu vou voltar lá para a PP Ceará. Afinal, o edital está sendo analisado agora. Vou botar minha energia lá. Eu não estou dizendo que estou tirando energia daqui, mas ontem você sabe que eu fiz uma grande aula para vocês. Hoje também fiz um baita de um resumo aqui de direito administrativo. E agora chegou a hora de recuperar as forças lá dentro da Polícia Penal do Ceará. Então, assim, ó, o meu convite final é para você olhar para essa tela agora, encostar a câmera do seu QR Code, a câmera do seu celular nesse QR Code, e aproveitar essa chance de ouro de pegar tanto o último tiro PP Piauí e essa sistemática completa de revisão final para a prova, mais a mega revisão de véspera presencial em Teresina. Esse combo, que era R$297, está agora entregue para você por apenas R$10,19. Você recebe camiseta, recebe pulseira, recebe um livro praticamente, é um e-book praticamente, né, cara? Isso aí, na verdade, é praticamente um e-book, né? Pra você ter ideia, você recebeu uma revista parecida com essa aqui, ó. Que foi, por exemplo, uma das últimas MRVs que a gente fez. Essa daqui foi a MRV da Polícia Militar do Pernambuco. Temos aqui também, ó, a MRV... Tava aqui, mas já tiraram. Não sei porque é que tiram, né, Cretinho? De Recife, cadê a do Pernambuco aqui? Aqui foi da Paraíba... Pessoal, tira por quê, Cretinho? Pergunta aí só porque você é raiva de mim, o que é? Pode deixar tudo aqui, né? Não, tá não. Tiraram total. Tá aqui, Cretinho, ó. Ô, Cretinho, tiraram não. Tá aqui, macho. Pensei que você tava me escondendo. Tá aqui, ó. Essa daqui foi a última que a gente fez, não foi? Foi em Recife, ó. A mega revisão de véspera. Vai receber uma dessa. Uma revistona muito massa. Ela tá cheia de flashcards e guias diferentes dos que estão no último tiro para você ter dupla acepção de revisão. Você tem múltiplas fontes de revisão. Então, assim, cara, não tem como dar errado se você mergulhar nesse material em reta final. Eu tenho a plena convicção de que você vai aumentar os seus níveis de possibilidade de ser aprovado aí no concurso da PP Piauí se você revisar com o último tiro e se você estiver conosco em Recife, no hotel Blue Tree. Inclusive, tá aí, ó. O link tá aí pra você poder entrar, comprar o combo. Compra logo o combo, cara. Investe no combo. Lucas, só o ingresso é quanto? Se só o ingresso é 147... E com o último tiro, tudo fica por 197, porra, velho. Tá investindo em você. Então pega logo o combo, é bem melhor. Lucas, eu realmente não quero, porque eu já peguei o ingresso. Só quero o último tiro. Então tá aí na tela, ó. Só o último tiro, só ele, custa... Você faz um investimento de 10 vezes de R$14,70. Ou então à vista, R$147, tá? Isso é um valor simbólico, porra. Você não paga nem a mão de obra que a gente faz pra editar esse material. Você não paga nem o investimento maior que você faz. Um negócio lindo pra você. Você merece isso aqui, tá? Você merece pegar isso aqui na mão e estudar por esse tipo de material, tá? É disso que você precisa na sua reta final para a gloriosa Polícia Penal do Piauí. De um material top, cheio de flashes, cheio de guias e uma estrutura fenomenal em reta final, tá? Então eu vou deixar por 5 minutinhos aqui na tela esse QR Code aqui do combo, principalmente, para que você possa pegar agora o seu combo. O último tiro PP Piauí mais MRV. Agora eu vou para dentro da PP Ceará, cair para dentro até altas horas da madrugada, fazendo a análise do edital, dos pontos quentes, dos pontos frios, onde é que a Idecan cobra, onde é que a Idecan cobra mais, onde é que ela não cobra. Vamos fazer o 360 graus em cima dessa banca. Para cima, foco na Polícia Penal do Piauí de vocês, que eu vou focar agora na PP Ceará. E claro, no decorrer dos dias a gente entra com aula e mais aulas e mais aulas e mais aulas formadas aí para a Polícia Penal do Piauí. Forte abraço e até a próxima. Valeu!